Oh, maravilhoso e poderoso Pai, nós celebramos, ó Pai, esta presença gloriosa, esta unção maravilhosa, meu Deus, que o Teu Espírito Santo está ministrando sobre as nossas mentes, sobre as nossas almas, sobre os nossos corações, alcançando os Teus filhos, alcançando os Teus servos, meu Deus. Ó Pai, nós Te agradecemos, porque já estamos vivendo, ó Pai, os primeiros minutos, ó Deus, a primeira meia hora de oportunidade, de conversão, de transformação, de respostas, de milagres tremendos do Senhor para nós. Espírito Santo, Te agradecemos, Pai amado, porque o Teu mover, o Teu poder, a Tua glória tem se derramado, meu Deus, desde as primeiras horas que o Senhor nos concedeu. Eu Te agradeço, meu Salvador, todo louvor é tributado a Ti, porque o Senhor deu-nos o pão, deu-nos a água, deu-nos a vida, porque o Senhor preparou tudo, Pai querido. Te agradecemos, Deus bendito, pelas multidões que tiveram hoje aqui presente, desde as primeiras horas, Pai, neste santuário de oração, já preparando o terreno, já preparando o caminho, na intercessão para que as almas pudessem alcançar e chegar, ó Pai, até o sobrenatural que o Senhor tem revelado para dar a eles. Espírito Santo, Te agradecemos, Pai, pelos livramentos que o Senhor está concedendo, porque enquanto a Tua igreja, a igreja clama, o Teu Espírito Santo, Ele está falando aos corações, enquanto o Senhor, este povo, está aqui levantando a voz ao Senhor, o Teu Espírito Santo está, Pai, operando, está falando, está evangelizando, está preparando aquelas almas lá fora para que tenham um encontro contigo, para que sejam salvas, para que possam viver da glória sobrenatural do Teu poder. Espírito Santo, queremos Te agradecer, meu Pai, pela presença bendita que está se revelando a nós. Queremos Te agradecer, Pai, pelas revelações, pelas visões. Queremos Te agradecer, Pai, pela forma especial de que o Senhor tem cuidado, tem operado na vida de cada membro, de cada congregado da Tua igreja na terra. Queremos Te louvar pela vida dos pastores que tomaram a decisão de entregar não somente as suas vidas a Ti, mas a vida, Pai, da sua família, a vida do seu existir, do seu trabalho, a vida do seu dia a dia na execução, meu Pai, do trabalho do Senhor, da obra Tua. Queremos Te agradecer, Pai, pelas palavras que o Senhor tem revelado. Queremos Te agradecer pelos pastores que o Senhor tem usado em toda a terra para ministrar a Tua palavra de vida, a Tua palavra de salvação, dando ânimo, ó Pai, revelando o Teu coração a eles. Aleluia, aleluia, através da Tua palavra, Pai. Queremos agora Te agradecer pelos intercessores que tiveram apresentando aqui em oração, colocando a vida daqueles que se desgastam e deixam se gastar pela Tua obra, Pai, para realizar a Tua vontade. Une o nosso coração ao coração deles, Pai. Une, Senhor, o coração da Tua igreja como sendo um só homem, Pai, vivendo esta urgência, vivendo neste momento que estamos tendo de oportunidade sobre a face de toda a terra, Pai. Não deixe o nosso coração mais se apegar a nada, nada, nada. Dai, Pai, não deixa, ó Deus, a nossa mente se ocupar de outra coisa que não seja o meditar na Tua palavra, que não seja, Pai, ó Deus, o se preparar a cada dia para estar com o Senhor, do que nos adiantaria, Pai, de amor mais vida. Ah, Senhor, se a vida eterna não estivesse nos reservada, do que adiantaria-nos, ó Pai, oportunidades dadas, se a única oportunidade que precisamos é aquela de estar contigo, de entrar, Pai amado, Deus querido, pelas portas eternas.
Abre, Senhor, abre os teus átrios para nós nesta campanha de clamor. Abre, Senhor, para aquela multidão que estará na tua casa. Abre, Senhor, as portas celestiais para elas. Amanarasuri bicanda labaia. Abre, Senhor, as portas do coração com a revelação eterna para que as almas que vão adentrar as tuas portas, a tua casa, aos teus átrios, meu Deus, elas já possam aceitar a ti. Não deixa, Pai, o pecado, o diabo, ó Deus, a nossa soberba carnal, ó Deus, resistir o chamado celestial do Senhor para esta obra. Ó Espírito Santo, se compadece, Pai, através da tua igreja, daqueles que estão gemendo, daqueles que estão chorando. Nós estamos aqui, Pai, na tua casa, debaixo deste teto, clamando, e lá fora, Pai, há milhares que estão bramando, estão gemendo, estão, Senhor, agora no crime, estão na violência, nas drogas, nas ruas, estão na miséria, na pobreza, na necessidade, e o Senhor tem nos ajudado, o Senhor nos tem dado pão nesta casa. Anarabassuri alabaia. Ah, meu Pai, este pão eterno, este pão vivo que desceu dos céus para nos alimentar, meu Deus, revela, Senhor, para aqueles que estão cheios de fome, fome de verdade, fome de justiça, fome da tua presença. Revela, Senhor, o teu poder a eles, revela o teu evangelho, meu Deus. Eu quero entregar, meu Pai, nas tuas mãos cada pastor que já está em preparação, que já está orando, que está jejuando com a tua igreja, incentivando os teus filhos a buscar, Pai amado, que eles possam, meu Deus, alcançar de uns para com os outros as ajudas necessárias. Pai, não deixe-nos olhar para as nossas pequenas lutas, não deixe-nos olhar para as nossas pequenas dificuldades. O que é, Senhor, estas pequenas lutas? O que é, Senhor, para nós estas pequenas perseguições? O que é, Senhor, para nós, ó Pai, estas adversidades da última hora? Se o Senhor está conosco, ah, Pai, como temer o que nos possa fazer o homem? Se o Senhor está conosco, como temer? Tira, Deus, de poder todo temor, tira, Pai, de amor o temor do coração do teu filho, da tua serva, que neste dia, Pai, estará, Senhor, ali naqueles valados, nos vilarejos, ó Pai, nas comunidades, Pai, nos assentamentos humanos, eles estarão buscando as vidas, buscando as almas, Pai, para que elas sejam salvas, e nós queremos apresentar, coloca diante de mim, Senhor, aquela vida, que eu possa tão somente falar do teu convite, ah, Pai, aquele homem aceitar o teu chamado para vir à tua casa, ter um encontro contigo, dar um abraço no teu Espírito bendito, no teu Espírito Santo. Abraça, Senhor, aqueles que estão queimando de amor por ti. Abraça, Senhor, aqueles que não tiveram ainda este amor revelado do Senhor. Dai-nos amor, Pai, nós queremos amar ao nosso próximo. Nós queremos amar, basuri micanda labaia. Nós queremos amar com obras, Pai. Nós queremos amar a sua vinda. Nós queremos amar até aquele, Pai, até aqueles que odeiam, até aqueles, Pai, que perseguem, até aqueles que afrontam. Ó Deus, a tua obra, que o Senhor venha derramar deste amor perfeito que nos leva, Pai, a esta maturidade de suportar, ó Deus, as afrontas daqueles que buscam a vida dos teus filhos, daqueles que buscam as almas dos teus servos, ó Deus, para levar ao abatimento, ao escândalo na fé. Pai, eu quero apresentar aquela multidão de cristãos que estão naqueles países em ferrenhas perseguições, pagando com a própria vida, e eles não querem retroceder, eles não aceitam voltar, eles não aceitam deixar aquele lugar que o Senhor colocou a eles, Pai amado, porque foi revelado o amor bendito do Senhor a cada um deles. Ó Deus, aquele pai que está vendo o seu filho sofrendo na escola, padecendo afrontas, ó Pai, sofrendo até mesmo, Senhor, ó Deus, aquelas terríveis palavras de afronta, mas ele está ali orando, está ali jejuando, pedindo para o Senhor fazer a obra. Meu Deus, aquele teu filho que está evangelizando naquele
aqueles países difíceis, terríveis, aonde a perseguição se acirrou, ó Pai, e Satanás colocou no coração das autoridades para buscá-los como animais, para buscá-los, Senhor, como devedores de algo. Mas nós pedimos, Pai amado, se com eles, meu Deus, alabastecando alabaia, se com eles, Pai, naquelas lutas, se com eles naquelas provas, que não retrocedam, Senhor, nem um milímetro, nem um centímetro atrás, e que o Senhor seja com eles, meu Deus, ainda que tenham que perecer, ainda que tenham que sofrer o agravo, ainda que tenham que sofrer pelo teu nome. Prepara-nos, ó Pai, prepara-nos, ó Deus, como igreja militante, prepara-nos, ó Pai, como igreja que está esperando a sua vinda para este momento glorioso. Ó Deus poderoso, eu quero pedir a ti, Senhor, já de compaixão, aqueles que não suportaram as lutas, aqueles que não suportaram as aflições, os cuidados da vida, as opressões deste mundo, ó Pai, perderam completamente a força, estão desiludidos, estão abatidos, Pai, eles não conseguem mais te buscar, mas o Senhor nos pediu, ó Deus, para não receber a eles com ruins suspeitas, e ao contrário, o Senhor pediu para recebê-los em oração, recebê-los, ó Pai, com compaixão. Traga, Senhor, estas almas para esta quarta-feira, para que o teu Espírito Santo possa se mover com poder, ó Pai, com autoridade sobre a vida de cada um daqueles que vão estar neste lugar. Espírito Santo, não deixa, Pai, esta chama viva que acaba, Pai, agora de se estalar na vida, no coração, na alma deste cristão, não deixa se apagar. Não deixa, Pai, o maligno, meu Deus, roubar aquele fervor, Senhor, que havia no coração daquele novo convertido. Pai amado, Deus querido, nós apresentamos aqueles que desceram as águas no último batismo, e o inimigo tem acirrado contra eles, ó Pai, as lutas, e eles estão em aflição no trabalho, em lutas financeiras dentro do lar, porque Satanás quer que eles neguem a fé, quer que eles retrocedam, mas em nome de Jesus Cristo nós pedimos, abre, Senhor, esta porta diante desta luta, meu Pai, o teu filho que está batalhando agora, orando a ti, pedindo a providência dos céus, venha preparar, meu Pai. Satanás quer trazer a luta, a batalha financeira, para lhe humilhar, meu Deus, para que ele tenha, Senhor, que recolher recicláveis, para que ele tenha, Senhor, que pedir, ó Deus. Mas nós clamamos ao Senhor, ó provedora, ó dono da plata, ó dono do ouro, ó dono deste mundo inteiro, abre esta porta para esta jovem, abre esta porta para este moço, abre esta porta para este pai de família, para que Satanás, ó Pai, seja aplastado, seja abatido, este espírito do inferno, este espírito maligno que quer a miséria. Alamacanda labaia, ah Senhor, a Pai de amor, venha com a tua provisão, coloque as tuas mãos nesta causa, ó Pai, joga o impedimentos agora por terra, trazendo a providência, meu Deus, venha preparar aquele trabalho que esta mulher não esperava, Pai, alcançar, mas nesta madrugada, nós cremos, já estamos vendo o teu Espírito Santo provendo, abrindo as portas para ele, abrindo as portas para ela, abre as portas, Pai, para os fiéis dizimistas da tua casa, para os ajudadores, meu Deus, nós cremos que o Senhor está fazendo esta obra perfeita, edificando a fé de cada um deles, para que deseje mais do Senhor, para que queira crescer, para que queira receber, ó Pai. Nós oramos, Pai, como clamou Jabes a ti, meu Salvador, aumenta, alamacanda alabaia, aumenta os nossos termos, alarga as nossas tendas, e vai livrando, Pai, daqueles males que estava contrapondo, que estava se levantando, mas que o Senhor, com as tuas mãos de amor, com as tuas mãos poderosas, possa agora consolidar esta vitória, meu Deus. Não deixa este jovem cair no abismo da tristeza, da depressão, prepara para ele, Pai, a saída, prepara para ela o escape, meu Deus. Venha livrar todos os adolescentes que não sabem mais, meu Pai, como lutar,
como vencer aquelas setas persuasivas do poder do inferno, que lança no coraçãozinho deles, ó Pai, que lança no coração daquelas pequenas crianças aquele pânico, aquela ansiedade, aquele desespero, meu Deus, por causa de todo o conteúdo maligno que o inimigo, Pai, já incutiu na mente deles, através, ó Pai, da televisão, da internet, da aflição, Pai, destes últimos dias. Mas nós pedimos agora pelas crianças, vai purificando, vai limpando no teu sangue, vai arrancando, lamaidecando, alabastéria, limpa, limpa, Senhor, limpa, Pai de amor, aquelas enfermidades psicossomáticas que está atacando, que está assolando as crianças, os jovens e até as pessoas, Pai, de idade. Mas nós pedimos agora a providência, ó Deus, do teu socorro, Deus maravilhoso, arranca, Pai, arranca este veneno, arranca esta cizanha, arranca este mal que foi semeado naquele campo pelo diabo, para que nascesse a discórdia, para que brotasse a ira, alabaicando, alabaia, andamandar a basúria. Mas o Senhor está eliminando, o teu fogo santo está queimando todos estes males, meu Deus. Queremos apresentar os matrimônios, as famílias, aqueles que estão, Senhor, em confrontos diários, ó Pai, contra a promiscuidade desta sociedade que banalizou, Senhor, banalizou, Senhor, banalizou o que é santo, banalizou o que é divino. Mas o Senhor é o Deus bendito para colocar com as tuas mãos tudo no devido lugar e livrar os teus santos, e livrar, meu Pai, este matrimônio, aquela vida que Satanás está buscando para lhe ceifar. E este jovem, Pai, já está sentindo a morte para lhe buscar, já está sentindo, Senhor, estas trevas lhe buscando. Mas em nome de Jesus Cristo, nós entregamos este jovem nas tuas mãos. Repreende esta legião, repreende este destruidor, Satanás, que colocou a ele neste caminho do crime, do roubo, neste caminho da noite, para que ele volte para casa cheios de buracos, para que ele volte para casa fatalizado na morte. Mas em nome de Jesus Cristo, Pai bendito, nós pedimos agora, corta este laço da morte, corta este laço do destruidor, e livra esta vida, dando a ele oportunidade de arrependimento, dando a ela oportunidade de voltar, meu Deus. Atende o gemido, o clamor das mães que pede para o Senhor salvar a sua casa, salvar os seus filhos, salvar os seus entes queridos, meu Deus. Eu apresento a família de toda esta multidão que está em oração conosco, eu apresento, meu Pai, nós te adoramos e nós te agradecemos, ó Pai amado, em nome de Jesus.